Olha aí, gente, todas as vezes que eu venho a Itabaiana, aqui no Shopping Peixoto, eu vou correndo para a Praça de Alimentação para aproveitar. Tem muitas delícias por lá, não é? Muitas delícias, concordo com você. É o primeiro lugar que eu vou do shopping é na Praça de Alimentação. Boa, viu? Boa, eu também. Mas, ó, hoje nós vamos ter aí um momento especial. É Gastronomia em Dia, aquele quadro que todo mundo ama por aprender receitas. A gente veio aqui, foi na Praça de Alimentação e vai mostrar para você uma receita deliciosa diretamente do Palate. Boa tarde, tudo bem? Meu nome é Felipe, eu sou aqui da Hamburgueria Palate e vim aqui para fazer um hambúrguer carne do sol. Esse aqui é o primeiro passo, que é a nossa carne do sol, que a gente mesmo prepara. Ela aqui já está na gramatura correta. Lá no preparo especial, a gente pega. Pra começar, a gente mesmo prepara a carne do sol. Ela é feita com a gente compra a carne fresca no açougue e a gente mesmo prepara a carne do sol na nossa própria loja. Vamos lá, primeiro preparo, a gente faz como fosse um bolo. A gente faz a primeira camada. Depois a gente vem com o nosso queijo. O legal desse hambúrguer é porque ela é recheada. Quando o primeiro cliente saboreia, ela já sente já a diferença, né? Mesmo. Aí está. Agora é o segundo passo. Por enquanto que a chapa está pegando a temperatura correta, a gente vai para a parte dos temperos. Vamos lá. A gente usa primeiramente uma pitada de sal. A gente usa também esse mix de temperos, que é um tempero que a gente faz pela nossa própria casa. E nossa pitada principal, que é um pouquinho de noz moscada ralada. O lado a gente vai passar após botar ela na chapa. A chapa bem quente, a gente inicia o primeiro lado do cozimento do hambúrguer. E agora a gente faz o mesmo processo que fez de um lado. Sal. O nosso tempero especial da casa. E nossa noz ralada. Uma dica bem legal para a média de carne, dependendo do ponto, bem ou mal passado, ou ao ponto, é a média de 5 minutos, dependendo da potência da sua chapa também. Mas aí varia de cada um. Enquanto a nossa carne chega ao ponto, a gente vai fazer a montagem dos pães. Um pãozinho de brioche, um pouquinho de manteiga para selar o pão, que é uma dica bem importante. Faz parte do nosso hambúrguer carne do sol da Pala. Duas rodelinhas de tomate. E agora é só esperar o nosso hambúrguer ficar pronto. Cebola ralada. E pra finalizar, a gente tem o nosso barbecue, que vai dar um toque bem especial. Agora nosso hambúrguer carne do sol está pronto. Com serviço. Gente, que delícia! Todo mundo ficou com água na boca, né? Até aquela vontade de comer, viu? Não vou mentir, não. Foi, né?